Os nossos manos. Bora. Vamos lá morrer. Tá aí o Bruno, meu. Ah, é? Tinha o bispo, né? E ah, o gajo está aí a bater agora nas horas e nas horas. Que é o gajo que também o Moá aparece no videoclipe, o caralho. Então olha aí uma música dele. O gajo cresceu bué, meu. Ai, que grande pum! É mais um teste. Não dá der. Deus quiser. Ei! Deus quiser. Forza Motorsport 7 está lindo. Este cara já anda a jogar no Forza Motorsport. O cabrão do Rico fazer. Não. Olha, quando é que se Forza 7 está lindo? Outubro, 3 de outubro. Então, se calhar é por causa da EA Access, não? Vou pôr mais umas horas. Ei, Marapox! Ei, Marapox! Ei, Marapox! Hey, motherfuck you! Hey, I'm motherfuck you! Hey, I'm motherfuck you! Hey, I'm motherfuck you! Yeah, I'm motherfuck you! Deus quiser, agar der. Woo! Hey, I'm motherfuck! You are all motherfuckers. Vamos para aqui, para a Terra Nova. Para a Terra Nova? Bora, fui. Eu acho que já foram para lá também. Yeah. Bora, bora. Sim, sim, até mais aqueladinho tudo. Não sei. Eu também estou a ir para lá para a Terriola, pá. Queres parar aqui nas... Ah, aqui também já estão a parar gás. Ah, vamos para lá? Então bora. Vambora. Ah, vai cagar. Oh. Quem morre é o boneco. Ah, eu quero... Eu não posso, eu estou de prevenção. Eu não posso. Eu nem vou chatear para um jogo que nem sequer fui eu que comprei. Para a direita, para quê? Se eles estão aí para a direita, para aí, caralho. Não, eu vou mesmo aqui para a cidade. Então, é para a cidade, é para a cidade. Já estou aqui a chegar aquela trem grande.
Não chego lá mesmo em cima, mas estou fixe já já. Não vou nada, eles vão para a parte de baixo da cidade, filho. Eles vêm para a parte de baixo da cidade, olha lá. Eles vêm para a parte de baixo da cidade. Estão a chegar agora àquele depósito. Pois está, ele está a tentar dar peras. Vais andar à pera com ele? Não acredito. Não acredito. Vou lá ter com esse gajo, caguei. Onde é que ele está? Olha, vou-me esconder aqui e você. Olha, nem vou esconder, vou sair mesmo a correr. Tens que ver depois a música do bicho, que é o Olho Gordo. E depois lá, acho que reparar que está lá o Moá. O Moá aparece duas ou três vezes. Há lá uma parte que ele aparece mesmo a dizer que estão a falar à toa. Ali aparece mesmo. Mas depois ele aparece lá na... E lá há pouco tempo o Dias estava a pedir... por o gajo, estava o Dias aí a pedir... pessoal para o videoclip. Deve ter dito alguma coisa a ti também, né? Ah, eu não vi no grupo, ele mandou-me mensagem. Ou meter lá no grupo, está? Para meter lá no grupo. Então. Tenho o CD dele aqui assinado. Dizer para uma só seleção. Eu não o conheço lá, não é? Tinha de ser sócio do Maia. Poderia chegar a almoçar com ele nos anos do Maia. Claro, nunca tinha visto o gajo. Olha lá o quadrado na água. Aqui é que se nota o quadrado na água, olha lá. Grande. Eita, minha mãe, mano. Estou com a tua mãe, meu. Vamos para ali? Bora. Agora é para as muralhas mesmo lá para cima, né? Não sei se chego, mas... E esse gajo que eu te mandei do coisa dizer que estava a explicar as cenas que o tipo não deve gastar dinheiro, e estava lá uma cena que eu tinha dito no ano passado que era uma cena que eu não gastava dinheiro e não gastei. Que era os gajos que é o One to Watch, que é aquela carta que forma os. Não, a ser. Qual podes perder para caralho? Então, se o gajo se lesionar e tal, a carta vai logo para caralho, não. Está ferido, senhor. O ano passado já foi-me com um gajo que eu queria. Porque ele se lesionou. O ano passado fui com um gajo. Por falar nesse gajo, eu tenho que ver se esse gajo foi transferido ou não. Se não foi transferido, caralho. Ou está com uma lesão ainda do tempo de talhão, ou vai vir em força para caralho, irmão. Seja uma besta. Era aquele Black, pô, suíço. Puta, era uma massa. Puta, esse cara era uma massa, puto. Mas depois lesionou-se bem até tempo. Ele tinha uma carta dessas também do ano do Otis e baixou o Black, depois comprei. Aí eu tenho que ver. Tenho que ver. The living death, quickly closing his fist over the entire planet.
Foda-se, como é que está a chamar? O gajo era suíço. O gajo era dos T'Chalk. Tanto que ele fazia o gajo para a equipa inglesa, para a equipa alemã. Ai, é tudo uma bronca. Ah, suíço. Negrão. Que é mesmo para arrebentar de cabeça, é, já. Também não é raro um filho... Raro! Nem, nunca na vida eu pensei que ia existir um preto italiano, puto. Nunca na vida, puto. Ah! E este suíço também deve ter sido a mesma merda. Eu acho que ele é suíço, já. Eu acho que ele é suíço, já. É um puto novo. Só que é bem maçudo, puto. O cara é mesmo maçudo, meu. É um puto mesmo como eu curto. Agora para entrar nos depósitos tenho que saltar e o caralho, isto é que... Foda-se, isto é um degrau, foda-se. Caraca. Quê? Olha aqui uma SKS, anda cá a buscar. What? Aqui me esquece. O que é que está aqui? Boa. Claro que pode jogar com a gente. Vocês não jogam um caralho? Está a ver alguém para ajudar? Pelo menos eu não jogo um caralho. Oh, Godinho, olha lá. Os outros é que são muito bons. Está aí uma esquece. Até não, mano. Até a mini está melhor que isso, viste? Está melhor que isso. A mini está melhor que isso. Yeah. It's strong man. Woo! Hallelujah. He's a strong man. Hey, every day. Oh. Tenho, não tenho capacete. O que é que está aí? Que arma é essa? É que está aí. Eu quero que a pistola se... Olha para a M4, leva, cara. Isso. Ah, não levas, está bem? Desculpa aí. A gente não tem morrido, né? Olha lá, capacete e boi... Leve só um, vai, pega o resto. Ah, tem mascarelle. Agora estou entendendo. Ei, cara! Nossa, que biolância! Gente, até podia ir lá para a terriola lá embaixo. Isto vai fechar para aqui. A cena já foi para lá alguém de carro. Ah, eu também estou. Vamos cagar. Eu vou mesmo para cima deles. Só outra vez. Ah, vai embora. Vai. Tens bebidas tu?
Não, tenho duas também. Não, painkillers não tenho, só tenho bebidas energéticas. Toma. Toma aí, bebida energética. Boa tarde. Mais uma bebida. Já está um bocadinho baixinho. Como é que é? Vamos saltar lá para baixo ou como é que é a nossa vida? Olha, eu vou andando. Vou marcar e vou meter. Até logo. E enquanto está isso, Dinho, vou lá ver o nome do gajo. Isto está no autorrando. Eu quero o quê? Eu quero o Shulk. O Shulk, quem está lá no Shulk? Deixa eu vir aqui. Liga a alemã. Shulk, onde é que está o Shulk? Shulk, Shulk. Oh Shulk, volta para trás. Dá-me um tempo, o que eu perdi? Está aqui, tal e qual, olha aí o gajo. O gajo está à ponta de lança este ano. 76. Embolo. Putz, esse gajo. Foda-se. É uma máquina. Tinha a carta preta dele no FIFA 17. Caraca, que máquina zorra, Zé. É suíço, vê lá. Putz, e ontem eu ouvi. Ontem estive a ouvir a história do Chupa-Chups na rádio e não sabia quem desenhou o plástico da cabeça. Sabes quem desenhou o plástico, Zé? Tu não adivinhas, Zé. É o. Vou-te dar uma dica. É o pintor que eu mais gosto, Zé. Se não é o pintor. Se não é o único pintor que eu gosto, Zé. Pintor, Zé. Tens medikits tu? Tenho dois. Pintores, é, pintores. Só há um gajo pintor que eu gosto. Muito famoso mesmo, foda-se. Caralho. O Chupa Chups era uma fábrica em Londres. Acho que é em Londres. Acho que era em Londres ou não sei, qualquer em França. Não, Espanha. Espanha. É de Espanha. Era de Espanha. Por isso é que eles são bué da bons nos doces. É verdade, Zé. Por isso é que bué da gente diz que quando vai à Espanha traz sempre bué da caramelo, Zé. Nunca ouviste isso? Pronto. Porque o Espanha é bué da bom em doces, Zé. Não sei te explicar, filho. É como Portugal é bom em. Uma. Ei, agora não vou. Olha, não vou, não vou, não vou. Não vou, não. Tenho medo de 16 e uma secar agora. Ah, bem. Puto, e o gajo. Um dos filhos, ou o que é que era? Achava que era uma grande javardice porque. Olha, está aqui uma mini 14. Como é que é? Nossa vida. Trazes uma cara e ficas com a mini 14. Pai, eu não sei se vou trocar a mini pela minha 16, meu. A minha 16 é a minha 16, meu. Olha, vou trocar. Puto, e o gajo estava lá um dia na fábrica dos chupas, né? Lá dos doces, que não era chupas, doces. Pá, e atrofiava bué porque as pessoas ficavam com as mãos todas sujas de caramelo. Pá, está ali um jeep. Quer dizer, apanhar. Eu vou lá apanhar esse carro jeep já. Antes que nos roubem. E ele disse: é pá, foda-se, quero arranjar aqui uma cena nova. Para evitar que as pessoas caguem todas a comerem os doces e o caralho. O que é que o gajo inventou? Olha, vou fazer um pau de madeira, vou meter o doce na ponta e vou pedir a este pintor que me desenhe o plástico. A cabeça para cobrir a cabeça. Está a ver? Agora, quem é que foi o pintor? Aí, agora estás-me a foder eu a ver. Por acaso, nesse país é que ele é. Deixa lá ver que país é que ele é. Por acaso, não sabia. Deixa lá ver o país. É de Espanha também.
Nasceu em Espanha e morreu em Espanha. E eu não sabia que ele era espanhol. Putz, para mim é o melhor pintor do mundo. Para mim, o melhor pintor do mundo. Salvador Dalí. Sabes quem é? Salvador Dalí? Zé, é o gajo mais conhecido por causa das pinturas dele, que é sempre tudo tipo, tudo a escorregar. Tipo, ele tem uma pintura de coisa conhecida no mundo que é de tipo relógios, estão tipo, parece que estão a descongelar. Eu já te mando isso, eu já te mando isso. É bada conhecido, é bada conhecido. Porque ele era conhecido bem por causa de. Ele era um pintor de distâncias, é. Como é que eu te explicar? De profundidades, é. Ele fazia sempre profundidade. Ora, tenho aqui um carregador normal para SKPS, queres? É quick draw só, não é longo. Pô, tio, o gajo chegou ao pé dele e disse: olha, preciso de um desenhos aí uma cabeça para o corneto. Ele disse: é, caralho, está certo. Toma lá isto, anda cá. O Jeep está aí no meio, viste? O Jeep está aí no meio, viste? Pai, agora só precisava ver a mesma era de scopes. Eu vou lá para cima já da cidade. Lá se queres deixar aí o Jeep, se calhar fica aí, ah não. Ah, a save já está a fechar, entretanto temos que vazar. Aqui um minuto, temos um minuto e tal. E aí, foi o gajo que desenhou. Passado uns anos depois, o gajo, tipo, nos anos 60, o que é que foi? O plástico estava tipo moda. Ele depois mudou o plástico para. Mudou a madeira para plástico, né? Era nos anos 60, não era? Que era a moda do plástico. Ora, que as outras casas do outro lado da estrada não estão por limpar. Eu não fui lá. Tenho boa da munição 7 para estar. Tenho aqui um. Tens colete 2? Tenho aqui vai da munição de 7. Já não precisas de munição de 7? Tenho 30. Oi, fiquei bem da contente de saber que foi salvado dali. Envolvido no. Não. Envolvido no chupa-chups. Lembra tal. Tens que conhecer, ué. Salvador Dalí é aquele pintor que tem grande bigode. Tem aquele bigode enroladinho, tipo. Olha, tipo o Castro. Pronto. Pá, eu acho que o quadro mais conhecido dele é esse dos relógios. Um tipo, parece que estão tipo. Estão tipo a derreter, meu. É a cena dele, meu, era a cena. Mas é que o que eu curtia mesmo bué também dos quadros dele é o cavalo, o unicórnio com. Ah, está aqui uma Tommy Gun. O unicórnio com a cabeça de rosa. Aí é que curto bué dessa pintura também. Portanto, tinha um puzzle. Isso. Tudo o que tiver aberto eu vivo. Ah, bem, é só acabar de limpar isto e a gente base. Está aqui um capacete 2. Escuro. Só falta limpar estas casas, as coisas, essas casas ali. Casa lá em cima. Mochila, como é que estás? Capacete 2. Realidade que não precisas, já há bocado perguntaste. Portanto, é porque não precisas de certeza. Só falta limpar esta casa aqui e a outra lá à frente. Está feito. Já mas é mamar aqui um. Aqui. Cinzenta grande não. A dois andares não, tem telhado. Ah, essa eu não vi. Só falta ver.
Não, tem. Yeah. Queria era só arranjar aí. Não há nada, não. Consegues puxar o giro cá para cima enquanto eu limpo aqui esta merda? Sei lá, agora já dói, meu. Agora já dói, já. Já, aí, já quase. Só falta aqui este quarto, o telhado, uma menina. Então, bebe aí. Olha um scope 2, foda-se. Pronto. Menos mal. Sim, vou ter de mandar uma medikit, senão estou fodido. Pronto, está feito. Só falta ir ao telhado e está feito. Demais. E é puto, tenho aqui munição para caralho de sete. Normal, filhinho. Queres uma duas vezes, tu? Vambora. Queres bandage? Bora. Tomarei o medikit. Arranca, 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 arranca. Ai, já vai dar merda. Estamos fodidos. Tentei vir para aqui. Aí. Ai, estou certinho. Olha ali uma carreta do lado esquerdo, duas! Há aqui duas carretas do lado esquerdo! Mas manda foder, está fora da seta, se calhar não? Ou queres apanhar? Aí ó, foda-se! Pois, mas eu vou levar tiros das costas, vamos lá ver se não é. Quinze vezes não, pô. Bora? Não, para onde tu quiseres. Eu marquei o amarelo só mesmo para mais ou menos para orientar. O amarelo é uma casa, mas deve estar lá gente para caralho, certeza. Ah, vai deixar lá bem para onde eu marquei. Ah, espero. Está aqui um carro, cá fora. Está a ver, olha os gajos saíram cá para fora, olha os gajos saíram cá para fora. Pareceu um rato.
Aqui, Zé. Não, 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 filho. Aqui, aqui. Aqui é muito alto, filho. Caga nisso. Anda lá para baixo. Vai lá para baixo, para aquelas casas ali embaixo. Vai lá para cima para o outro monte. Aqui não, filho. Aqui estamos muito altos. Aqui estamos muito altos, filho. Ó. Foda-se. Estamos muito altos para eles, Zé. Estamos muito altos. Como é que a gente se mete aí a proteger com o carro? Opa, aqui, olha. Não é nada. Olha, tá aí gente. Foda-se. O que é isto, Zé? Espera aí, anda cá para trás. Foda-se, está onde, Zé? Tens medikits, tu? Olha. Espera aí. Olha. Eles agora vão levar tiros dos outros que me dispararam. Mandei uma granada lá para dentro. Mandei outra granada lá para dentro. Eu estou a ver se eles descem aqui a escada. Olha, eles mandaram a granada, sai daí! Bora! Mas saltou para onde? Estamos a escajar. Ah, está aqui morto! Está aqui, caralho! Olha aqui 4 vezes! Está onde? Está onde? Na sala! Caralho, acertei 2 vezes, acertou-me. Eita fuck, caralho, filho da puta! Fudeu-me o capacete, fudeu-me o colete, Zé. Impressionante, Zé. Impressionante isto, meu. Foda-se, que filha da puta, meu. Queres munição de 7 ou não, filho? Bora, bora, bora. Bora, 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 vai, vai, vai. Estou sem capacete, Oi, que isto vai explodir. Ah, vou morrer. Vou morrer.
o outro rapaz está aí ou não? Estou a acabar o sol. Estou a acabar o sol. É o senhor Vaz. Já, yeah, mas estou a acabar um solo, pessoal. Tranquilo, tranquilo, ah, tranquilo. Quando acabares, dá o toque, não desconto. Ok. Estou assim, vou aqui ver outra vez o vício. Já disse que não ia lá, mas tenho que lá voltar. Já fui 500 moedas aqui. Já perdi 500 moedas. Bem triste. Estou com um lucro negativo. Isto não pode. Ai meu Deus! Não posso. Yeah. Que lugar ficaram? Oitavo. Mas tivemos ali problema de percalço com o Jeep não sair da garagem. O Jeep não sair da puta da garagem, meu. Ficou preso no teto, meu. Falei, vou aproveitar, vou fazer um xixizinho. Eu já bem. Olha, vê aí o olho gordo do bispo, Alvinho. O Moá aparece no minuto. Aparece em bué os minutos, mas onde ele aparece mesmo. Deixa eu ver. Olha o Moá aqui. Minuto 2:10. Já vem. A música também não é muito grande, é 2:49. Já vem. Já viste? Seu Moá, com o seu chapéu para trás, com os óculos e o chapéu. E o relógio? O relógio ativo. Falam bué. Não dizem nada e falam. Isto e aquilo e falam bué. Falam. E falam. Isto e aquilo e falam bué.
faltam 10 pessoas. Mas conta, não conta, eu também estou a tratar aqui mais merda. Ó, Godinho, vê lá e quanto foi. Olha, vai estar. Já tenho duas equipas, falta-me só um médio e um central. Tirando que. Já, só tenho um guarda-redes já. Mas tenho duas equipas já, mas já tenho super. Putz, já estou. Já tenho as minhas duas pontas que quer, cara. Dumbiá! E a Abubakar! Estás a brincar, puto? Eles nos a dar massa e fruta e fruta e massa. Mas assim dei bem da dinheiro pelo Dumbiá, meu. Foda-se. Eu dei 2.500. Foda-se. Oh, está a 2.300. 2.300. Yeah, está fedido, meu. É o preço. Por enquanto vai estar esse preço. Tem 90 e tal de velocidade. É fedido, meu. É fedido. Aqui pode estar maluco. É como o Oliva Torres. O Oliva Torres está a 1.400 moedas. Que é isto, meu? Foda-se. Que é isto? Foda-se. A sério, meu. É como o Felipe do Porto. 1.500 moedas. Epá, eu já não... Por que é que eu vim para aqui ainda, meu? Já não tenho moedas. Por que é que eu vim para aqui ainda? Temoso. Temoso, hein? Tenho 800 moedas, mas não consigo fazer nada disso. Eita! Eita pô! Ah, o gordo continua a abrir packs. Ainda? Olha a roupa que o Castro está hoje. Oh meu Deus. Vigo. Ah, o gajo já tem 160 mil moedas. Ainda tem 375 mil FIFA points. Está certo, pronto, desculpa aí. E eu aqui com 700 moedas. Eu, Paulo, queria entrar de socapa aqui na stream. Eu vi ele entrar. E eu assim, olá Paulo. Ah, mas... Olha que diz. E? Que é, 33 vezes? Quantos? Faltam 2 gajos. Oi. 2? É. Boa, caralho. Não sei. Estás em FPP? Estás em FPP, tu? Não. Ok. Que é? Os gajos estão um ao lado do outro e nada? Ui.
Então estou a fazer team up, reporta essa merda. Não, tipo, não sei se estão, tipo, a safe já está muito pequenina. O cara nem sabe que está ao lado do outro. O cara não estão a ver, já. Olha, estava aqui. Ganhei. Boa! Ah. Tipo aí, não. O que é isto? O que é que se passa aqui? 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 O que é isto? O que é isto? O que é isto? Ah, é a atualização do card simulator. Já pode ver. Deve ter sido. O gajo deitado feito minhoca. Foda-se, minhoqueiro de caralho. Minhoqueiro. Ah, estes gajos vêm jogar isto. Que é isso? Minhoca. Orgasmo? Olha, orgasmo. Que isso? Você, Paulo. Já vem, tá. Pode vir uma boca. Uma boca aberta. Tá certo. Aperta, leitão. Já tá tudo ali, cara? Caralho. Sinto-me importão. Vamos para o EU? É, pode ser o primeiro, vai. É já o primeiro, já para levar na boca. Levar na boca. Já nem lembro. Conseguem ter ready? Só têm que fazer refresh. Ah, refresh. Yeah. Refresh. Então aí já adquiriste o FIFA ontem? Faltou o que fui buscar. À espera daquele manel. Eu estava lá hoje na PS, eu acho que eu estava na PS. Eu era para ir lá, eu preciso mesmo para ir à PS. Depois disse, ai que tafonso, vou mudar o PlayStation no web, ou FIFA web. Por acaso está lá bastante gente, está lá o Anjo, está lá o Dias no FIFA, está lá o Clubboy no FIFA, está lá o André, está lá o Hugo no GTA, está lá o Faroia no Disney e está o Piuí a jogar neta. E o Piuí então ligou-me. Então, ah Letão, I miss you. Da FIFA, não, ah. É dizer que não consegue ter o dinheiro já, está no fim do mês, já paguei o FIFA, já me caiu a prestação. No dia 9, acho que era de 9. Já disse ele que não cai do céu. Diz que eu tenho que fazer o download, chimpa. Ai, não tenho dinheiro no fim do mês. É, tu podes fazer o download, mas não podes jogar. Ei? Ah. Eu sou. A ver se este ano ele está mais calminho, claro. Não. FIFA... Ah, ele? Eu com o FIFA, caralho. Foda-se. É geral, é um problema geral. Isso é. FIFA é normal. Querem pau. Hey, the sound! Where is the sound? Hey, you are DJ... Very bad, man. Very, very bad. Porra! Vamos para Poliana? Querem lá e boa.
que vocês acham? Não, vocês é que, eu, vocês é que sabem, cara. Vamos, tem que ir à tua. Ah, bora. Eu acho que é perto, que bora, bora. Bora, vou saltar. Vamos para... Eu não sei o nome do rapaz. Qual é o nome, filho? O nome do senhor rapaz. E esse rapaz pode se tratar assim? Hã? Vaz? Posso tratar por Vaz, é isso? Pode, aí, pode. Está uma equipa por cima da gente. A gente tem que ir diretamente ao restaurante. Vaz, é diretamente ao restaurante, que é aqui mesmo no meio da estrada. A gente tem que comer aqui o restaurante. Mas vamos fazer as pizzas, meu. É mesmo no meio da estrada, ora, é à frente da capela, mais ou menos. Uma equipa aqui. Jesus. Vou para o restaurante. Mas não, três. É, caralho. São boés, meu. Estão aí boas equipas, já. Restaurante, fazer aquela nossa voltinha aqui. Team Deathmatch. É, mata já tudo. Ora, já tenho uma katana. Esse 12k para resolver já aqui. Olha, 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 olha. Olha, isto é a double. Okay. É para vocês? Não, não, para mim não. E se estar a jogar a ouvir música é muito bom. É lá, mas isto é... Isto é... Olha, está mesmo bom, hã? Só amigantes e o caralho. Bora? Vaz, bora para aqui, anda aqui, anda aqui, anda para aqui. Vamos para aqui, ó. Olha, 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 olha. Olha, olha, está um em cima aqui da azul, aqui à nossa frente. Esta é a casa aqui? Esta aqui? Sim, sim, esta ali aqui? Na, está ali na varanda em cima. Vou entrar. Está knock. Boa, vou subir, ver se está aqui mais alguém. Entrei. Não está aqui mais ninguém. Knock esse gajo, knock esse gajo. Está lá outro, na outra casa à frente. Okay. À frente, eu fico nas escadas, eu fico nas escadas. Está no primeiro andar. Deixa eu ver se eu vejo. Ele deve ser amigo dele, porque ele está a olhar aqui para onde eu estou. Ele está à espera que alguém venha aqui matar o amigo. Olha o gajo ali. Olha o gajo ali. Boa! Ah, só vai. Eu estou nas escadas, eu estou nas escadas. Mata tudo, baixo. Olha, olha, olha! Olha, já alguém... Isto, meu. Caralho, mano. Então, hora de limpeza. É só tiros, meu. Deixa eu entender isso. Quer ver? Agora eu morro já aqui, na esquina, quer ver? Ah, mas ainda há lá gajos mais para baixo. Ah, então, então. Estão para aí umas 3 equipas, meu. E estes não eram só 2, não te esqueço. Ora, estou a ouvir passo aqui ao pé de mim? Passou? Oh, não, não. Aqui, aqui, está mesmo aqui ao pé da minha casa. Olha o gajo ali. Cuidado aí, cuidado aí. Só tenho 19 balas. Está cá em baixo. Olha o outro. Entrou dentro desta casa onde vocês estão? Entrou? Entrou. Está cá em baixo. Calma, calma, calma. Olha, está aqui. Toma, matei. Caçadeiro nos cornos, filho da puta. Era só um? Eu vi outro entrar dessa casa azul, onde vocês estavam. Um gajo que estava sem capacete, uma gaja, era uma gaja. Na outra, a outra à frente, Godinho. Esta aqui, aqui à frente. Aqui, aqui, essa aí à frente. Ei! Motherfucker! Vamos entrar aí. O nosso gajo fugiu. Mete-me as vidas, pô. Eu não tenho, filho. O gajo fugiu, pá. O gajo deve estar aí escondido em algum sítio. O gajo tem que estar escondido aí. Foda-se. Está aí médico aqui, calma, cara. Calma, cara. Então vivi isto, cara. Não, não, cara. Estou a falar à toa. Calma, cara. Calma, cara. Eu ia falar só para não estar calado, senão eu dormia, senão. Queres medkits? Eu
queria qualquer coisa para me ajudar aqui no, na situação de percurso. Ah, caramba. Agora estou a meter bandits. Bandits. Vou meter bandits. Alguém precisa de munição 7 ou 5? Eu preciso das duas. Ah, então vai. Eu não uso uma nem outra, só tenho uma Uzi e uma cadeira. O negócio é comigo. Vamos lá. Já não tenho bandits, olha. Já foi tudo. Capacete nível 2, aqui é onde eu estou. Tenho o medkit, caralho, não fuja. Onde é que está? Mas agora já não vale a pena gastar, Zinho, porque já está tipo o último terço, talvez. Tá, já não vale a pena porque vai gastar e não. E não vai fazer nada, Zinho. Leva mesmo? Sim, sim, tenho que ver nada. Obrigado. Querem ir lá para cima para os outros prédios? Vais, vamos lá para cima para os outros prédios. Por mim. Vambora. Olha, eu vou já à frente. Eu não tenho nada, olha. Espera. Let's go, Green. Olha, um gajo a apitar aqui na estrada. Eu queria uma bebida só. Nada mais. Aquele prédio do lado esquerdo está aberto. Olha, uma bebida boa. Tens mochila 2, Godinho? Tenho. Boa, vamos ver. Boa, mais munição de 5. Certo. Apanha, caralho. Eu teremos a ser. É só munição de 7, puto. O que é isto? Como é que está a munição de 7 tudo? Se já tenho eu, vem ter comigo, Doutor. Olha, eu vou entrar nesses prédios aqui. Olha, mas aqui já entraram. Alguém já entrou aqui. Entrar nestes prédios é um suicídio, caramba. Ah, é fixe. É. E é bom entrar lá de caçador, pô. Logo? Quem tá aqui? Baixa, né, cara? Calma. Calma, pode ser que encontre, mas. Tá aí, tá aí. Eu não estou a usar, filho. Eu não tenho nada, só tenho uma Uzi e uma caçadora. Olha, apanhei agora uma M16. Tá bom. Tinha duas ali no meu apartamento. Não diz nada. Foda-se! Digo nada, tá. Mochila nível 2, alguém precisa? Eu não, tenho 3. Mais munição de 7, o que é isto, meu? Alguém me falou aqui um medikit, acho eu. E uma AK para um capacete de nível 2. A capa nunca. Tem munição de 7 na cozinha. Olha, vou levar a capa. Ai, o caralho, foda-se, agora munição. Aqui, ok. Vou deixar isto. Bora. Bora. Vamos para o outro prédio. Ah, já está aqui a save, meu. Nós estamos a dormir, meu. Ai. Isso, que o mar estava de longe. Onde é que é a save? Ai. Olha, eu vou por aqui ver se vejo aqui um carro. Vocês pensam que estão a jogar Battlefield? Só querem matar? Querem matar? Vou aqui por esta ponta, pode ser que tenha carro lá à frente. Vai que eu vou por este. Aumentar aqui sempre um bug ou uma moto. Puto, na paragem do autocarro está lá um crossbow, puto. Dava jeito na vida real, mano.
Vai esperar pelo autocarro. Cima. Carro, né? Cara, normalmente há aqui um Jeep, meu. Há um Dacia. Há um Scrolls. Ai, já não há nada, filho. Já levaram. Nem uma trotinete. Nada, filho. Nada. Não há nada. Estamos. Yeah, aqui também estamos, não. Estamos fodidos, é só o que eu tenho que dizer. Capacete nível 3. É bom, tá safe. Eu. Mas neste jogo já não vou precisar, de certeza. A sorte ao caralho. Já é a segunda hoje, Abim. Terceira, neste caso. Não, segunda. Era. A outra não conta. Então, e aquela vez que a gente morreu lá em cima? Ah, não me lembro. Não. Ah, ok. Lembro no registro. Também estou-me a... Está-me a dar uma bronca. Há uma coisa daí, faz, não? Não. Opa, foda-se. Ali um buggy? Alguém pode mandar um e-mail a eles a dizer para isto não fechar, meu. Tipo, foda-se, dá para deixar o jogo sempre aberto. Vamos apanhar um bug, a tentar verem um... Apanha um bug, apanha. Apanha um bug que eu vou já colocar. Tens medkit? Tenho. Olha, tenho aqui um Dacia. Boa! Olha, então vai, eu apanho-te aqui, ó, Leto. Foda-se. Diz, filho. Segue já para lá. Oh, ponto azul, pelo menos só para estar lá dentro. Yeah. Agora é sim. É sim olhar para trás. Caguei. Olha aqui outro. Que nunca vi um símbolo tão rápido a passar aqui no mapa. Será aqui? O meu carro está de patas para o lado, pessoal. É lá, está a apanhar ar. Está a apanhar ar. Eu vou morrer. Bora, vamos ir ter com ele. Olha, meu Deus. Espera aí, saindo aí, se faz favor. Isto encravou. Já está. Manda. Olá! What? Oh, prima! Vai, ninguém tá... tem um... Ninguém tem mais granadas? Espera aí, vou mandar aqui uma. Peraí. Tenho eu. Espera aí, não. Sai daí. Uma médica está mais negada? Não. Só tenho banda só. Claro, é o que eu ia dizer. Oh, caralho! Não, eu ia dizer isso. Duas granadas, o carro vai pro caralho. São duas granadas. Era uma vez uma equipa. Yeah. Bora, vamos por aqui. Vocês vão ter buggy? Está aqui uma moto! Arranca! Um buggy, arranca! Um buggy, arranca! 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 Eu estou de moto! Pega aí!
Vamos morrer para a zona vermelha, quer dizer? Bora, bora, entra aqui, vai! Entra, entra! Fazer merda, por favor! Não, eu quero no banho, foda-se, vai-te então, foder! Então a moto é. A moto é. Isso é prejudicial, passa! Até logo! Caralho! E a moto está para caralho! O problema é uma merda, um grão de areia, foda-se todo um gajo! Oh oh! Oh oh! Já fui! Olha, já fui! Olha lá onde fui, que sorte! Tendi dois mortais! Oh não, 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 agora é que vou! Pronto! Uau! Ei, bicho, cama minha! Pussy! Espera aí que eles vão ir ao loot! Espera aí! Eu estou do lado esquerdo da árvore, Dinho! Eu estou na árvore! Estou na árvore, estão um ao pé do do jeep, está um do lado direito ao pé das casas. Está um à esquerda, na esquina da casa. Está ao pé do jeep e está outro no meio. Está lá o outro no meio daquela árvore. A meio. Ya, yeah, tal de qual. Mano, estes gajos acertam tudo, meu. Vou acender a luz, que já está a ficar aqui escuro, parece. Que tu fudeste a merda toda. Mano, como é que... Está ao pé do jeep e está o outro no meio. Está lá o outro no meio daquela árvore. A meia. Agora está aqui. Ya, ya, está de qual. Acertam-me logo tudo, meu. Incrível. Estir. Fazer um xeripiti a seguir. Au! Foda-se! Certo, já ganhamos este último jogo, já não precisamos ganhar amanhã. Oi? Ai, até aí alguém está a ouvir rádio, meu. Que é isto? Interferência. Amen. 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 Tá aí, vai da gente envergonhada para falar. Amen. Amen. Ih, não dá. Que horror. Shame on you. Shame on you. Nhoknis? Nhoknis. Quem te move já revada? Fica tis, fica lis, fica tis. Yeah. Vamos para a base. Olha que a base agora, a gente não tem ido para a base, pá. Não, dizem que não vale a pena a cena de perder tempo de passar lá para o outro lado, está a ver? Vamos para aqui. Querem ir para a base? Querem ir para a base? Vamos para a base. Pois é, então. Falaste, então, falaste. Bom. Base está aí para lá da gente. Pronto. Temos que escolher um sítio para aterrar todos juntos, que aqui vai dar merda. Vamos todos para o amarelo ou todos para o verde? Para os prédios. Para os prédios? Então vamos para os prédios. A pique. Sempre a pique. Eu vou tentar aqui no prédio virado para a base. Está um virado para a estrada, um virado para a torre e um virado para a base. Eu vou para a torre. Pronto, tu vais para a torre, é o de frente, ok?
Eu até gostava de começar, era, sabes aonde? Era aqui na puta da esquadra da Boff. Estou a ver dois gajos a irem para a direita. Vocês não se importam, né? Olha, está um gajo aí para o cor. Não. Ah, pô, já me fodi. Olha, estou sozinho com um gajo aqui na esquadra. Quer dizer, isto vai dar merda. Não, eu vou cagar nisto aqui, vou entrar, mas eu não perdi todo o tempo. Pito, olha do outro lado, Pito. Peraí. No telhado está lá gajo. Dois. Mas matei os dois que estavam lá, estou a levar tiros não sei de onde. É de baixo, debaixo de mim. Está um gajo, está um gajo na esquadra. Ok. Está aqui um colete nível 3. Mais, neste caso. Mexer. Tenho 3, estão aqui 3 M4s, levo 2. Foda-se. Estou no teu prédio na parte de cima. Ok. Aí está um colete nível 3, tens aqui uma M4. Vou-te deixar 60. 5. Mexer. É só para limpar a base. Acho que ouvi passos aqui. Eu também acho que sim, meu. Vamos parar um bocadinho e dar uma olhadela aqui à volta. Olha, isto é da, isto é da esquadra. É da ou da olha, fábrica, está ali qual. Tem gajo lá na fábrica. Olha, quem está a esperar? Está a knock, um está a knock. Um já está a knock lá na cena. Na cena, então... Queres M4? Na cá. Na cena da parabólica. Toma. Que é isso? Ipa! Está bem para cá, então penso que isto pode passar a estrada assim? Olha. Para o lado? É do outro lado, o prédio do lado? É do prédio? É do prédio a norte. Já estou a vê-lo, estou a vê-lo. Está à direita, está à direita. Está um no do meio, vai passar cá fora. Estou a ver também. Está um à direita, está um à direita e está um no meia. Eu vou sair. Estou bué de low. Então vem para dentro, meu. Deixa que... Vou recuar para vocês. Estou a recuar para dentro. Desculpa. Falta... Está a vir o outro, está a vir o outro. Acho que está dentro do prédio. Cuidado. Passa ali então. Eu não sou. Está dentro do prédio. Está dentro do prédio. Eu estou a sorbo, vou ficar cá em cima. Para já. Foi alguém à torre? Tu tens medikits, tu? Não. Então peraí que eu vou... Estou a ouvir passos? Sou eu. Eu estou a vigiar a torre, não vi ninguém na torre. Olha, está um knock. Está knock. Boa. Toma. Só tenho um. Okay. Só tenho um. E está aí um painkiller também, era a única coisa. Olha. Está aqui de frente, 2-10. Está para a esquerda. Está morto. Já está morto, já. Agora só tem medikit, filho da puta. Tem painkillers, apanha. Foda-se. Olha, mais! Na isto fábrica, é 150, 150, é. É na fábrica, já, é lá no. Aquela merda. Este aqui morreu? Este aqui do. Já, yeah, morreu. Já, yeah, era da equipe. Vamos lá aqui em cima dos outros. Esperem por mim. Sim. Estou um bocadinho atrasado. Deram loot ao resto, aos outros tudo? Aquele lá de cima do prédio que tu meteste knockout, eu não fui lá. Eu fui. Tinha gajo ali a sul, na parabólica, naquela cena com a parabólica, eu meti um knock lá.
estou aqui na esquadra. E uma SQS? Apanha. Apanha, cara. Eu já tenho um. Deixa aqui matar o amigo. Vê lá, passaram por aqui e nem limparam isto como deve ser, filho. É pressa, cara. É fixe. M4. M4 já mandei fora, tenho uma mini agora. Como é que é? Querem ir lá acima? Olha, olha aqui. 2-10. Foda-se, o gajo deu-me logo, mano. Olha, então. O gajo está a chutar, mano. Eu morro logo. É, o gajo tipo... Mentira, meu. Isto é mentira. Isto é mentira. Então, 3 headshots. Não, reporte. Oh, reporte, pá. Ei, oi. Ei. Ei. Ei, chita. Ei. Não, tipo... Olha, não, olha a cera, o gajo, ei, eu dei tiro primeiro no gajo e mamei logo um headshot, mano. Eu morri logo, meu, capacete nível 2, meu. Todos foram um headshot, um tiro, todos. Que filha. Eu já fiz reporte. Já tá, eu que... Posso? Olha. Não, olha. Olha, ainda não morreu ainda, puto. Espera, levou não sei quantos tiros, espera. Levou dois. Eu dei-lhe pelo menos um. Pelo menos um, acertei-lhe, pelo menos, se não me engano. Eu dei-lhe dois, no mínimo. Tu deste-lhe pelo menos dois, o Godinho acho que ele acertou também. Filho, mas a questão foi, 3 headshots seguidos. Como? Eu, o gajo a mim nem está lá a ver. Ou tem embote... Ou não sei, meu. Não pode, isso não existe em lado nenhum, meu. Por mais pro que seja, que eu vejo pros a jogarem isto, meu. Headshot, meu. Eu morri, headshot. Olha ele, headshot. Ei, são headshots, puto, olha lá. E mataste. Tudo headshot, meu. Foi tudo headshot, meu. É cheater, pronto, está feito. Olha, headshots SQS, puto. Está certo. Filho, então, Godinho, tu estás a fazer stream, não estás? Estou a ver, eu estou... Oh, espera. A gente depois filme e manda para o Twitter deles. Já chega, meu. Então, foda-se, então. Só chitaria, mano. Puta, é o GL131187-1432. Que é esta merda, meu? Peraí, dás-me outra vez. Peraí. Tira a print, peraí. Então manda lá a print que eu vou ver aqui no Pug Tractor. Pug quê? Tractor. Olha, Tracker. SQS headshot. Todos os tiros que ele manda é headshot, meu. Manda-me lá o nome desse senhor depois. Eu vou procurar o gajo aqui no tracker e quer ver. Que este gajo deve ter. Deve ser tudo headshot, mano. Tudo. Como é que é o nome então? Ora o nome. O nome do gajo? G. Não, manda. Escreve isso no coisa. Sei, no Steam, assim. Se não. E mesmo assim, estes gajos têm coragem de usar nomes normais. Só choradeira. Só choradeira. É o Paladin. É. Então, jogar contra cheaters. É choradeira. Desculpa aí, Paulo. O Paulo que chora com o lag. Mas cheaters, está-se bem. Pronto. Desculpa aí, ó Paulo. Oi, o gajo está a matá-los todos mesmo, não percebi isto. Headshot, olha, disparou. 3 vezes headshot. Mano, que é isto, meu? Ya, yeah, está aqui o gajo. Pô, se ninguém então, é assim tão bom, meu. 8.75. É, ninguém nem é assim tão bom, meu. 8.75. Cada... Todos os tiros é headshot, meu. Foda-se, é um god que está aqui perdido. É aimbot, só pode, Godinho. Só pode. Não pode, não há outra solução. Não há, é impossível, Godinho. Por mais prós que a gente vê, Godinho. Os prós a gente vê, Godinho. Está a ver aqui. Gajo... Eu gravei aqui, pera. Olha, então. O gajo está... Nós, o Grim, o Anthony, o olha, então. Sé, são prós, né? São boas e não fazem isto. Sei. Isto é que é GTA, isto? Esta merda? Que é isto, meu? Perdei aqui o vídeo.
Auto-aim? Auto-aim não, meu. Auto-aim não. Então, matou... Olha, tinho. Matou 159 gajos. 105 foram deadshot. Opa. Opa. Dei ready, dei ready. Espera aí, estou só aqui. Vou fazer um xiripiti, espera aí, filho. Por falar em xiripiti. Espera aí, espera aí, espera aí, jovem, espera aí. Ai, o caralho. Dá-me só aqui um minuto. É rápido. E onde é que havia de ser o cheater? Aonde? Aonde é que havia de ser o cheater? Hã? Aqui não há, aqui não há cheater. N.A. Tinha que ser, meu. Foda-se. Impressionante, meu. São tão podres, meu. Têm que usar essas merdas, meu. Foda-se. Então, andava ali sozinho a matar toda a gente, ó. Então, o que é isto? Então. Ah. Admira-me como é que estes caralhos, meu. Tá aí, anda. Puta, aquele gajo ainda tem umas horas disto, meu. Não é muito tempo. Por acaso nem vi o tempo mesmo dele. Mas, 150 gajos. Matou 150 gajos. 100. São um headshot, foda-se, desculpa lá, foda-se. Não, a cena é como é que ele estava a matá-los, mano. Todos os tiros que ele disparava era headshot. Filho, é auto-aim. Foda-se, é aim-bot, ou como é que se chama isso? Acho que é pessoal, isto não é CS, caralho. O CS está bem protegido contra isso, caga nisso, não, nem compares, CS está bem protegido com isso. Não quer dizer que não haja lá, ah, claro que há. Mas eu estou em cima dessa. É um jogo que já tem Barbie e cabelo, né? Certo. Agora eu não percebo. É que o gajo fazia tipo. Aparecia, disparava, morria logo, meu. Zé, já da outra vez falámos dessa merda. Que o auto-aim no BF na consola, um gajo desliga essa merda porque, pá, não acho. Primeiro acho que não é. Acho que é a noob, que é mesmo assim. E depois eu acho que não dá pica nenhuma, meu. A meu ver, meu. Oh, peguei para a N.A. Foda-se. Já vocês vão ter de fazer refresh agora outra vez. Eu tive que mudar do N.A. Foda-se. Puta que pariu, mas o N.A. Foda-se. Mal a ninguém. Agora vejo vocês os dois a caírem, parecia um mel. Eu vou seguir cair, parecia um mel. Não, só. O vaso e tal, foda-se, levou um tiro ou dois tiros, caiu logo, meu. Logo. O gajo espreitou, deu um tiro, caiu logo, meu. Headshot. Até aí foi com o meu. Ele experimentou uma vez, eu acho que lhe acertei uma vez. No peito, da maneira qualquer. Acho eu. Mas o gajo deu-me um tiro, só um tiro. Só me deu um tiro, meu Deus, barato. Pai, não tenho cá com o. Se ele mostrar que é capaz de ser merda. Epá, até diz não, foda-se senhor, não, cara, é bom.
Ou vais, tens que fazer refresh, se calhar. Agora assim não. E tu a seguir viste as provas, né? Logo a seguir o gajo apanha o BSQS. Para! Estava no SA. Isso está no SA, acho eu. SA é fixe. Vamos lá falar com os amigos nossos. A cena é que um gajo até para admirar, estava a correr bem ali na base e aparece um cheateiro, meu. Estava a correr bem porquê? Porque tu estavas a jogar bem, a matar ou morrias ou assim, mas... Agora aparece o super-homem. Aparece o super-homem, com as pecas por cima das calças. Caralho, este boneco parece um miti. É, fala bem, mas é o pé de chinelo. Pé de chinelo. Ah, é sempre a falar zeneiro, é o pé de chinelo. É o pé de chinelo, mas é o pé de chinelo. É o pé de chinelo. Oh, pé de chinelo. Pé de chinelo. Pé de chinelo. Está calado, pé de chinelo. Está assim com a tua namorada. Tua namorada está igual a ti. What the fuck? Pé de chinelo. E aí, cowboy? O que você está fazendo, capeta? Mas tu só tens isso na boca, que é filha da puta, é filha da puta, filha da puta, não sabes dizer isso? É o teu dicionário? Aí, guri! Aí, guri! É o nome do Zofino? É o filho do Zofino? Aí um gajo está aí a falar, parece ter o dedo enfiado no cu, ó caralho. Está aí com uma vozinha. Os caras aí falam português, nem liga o que tem. Onde vamos? Não cai na escola não? Vai aprender a falar, rapaz. Por causa disso vou para ali. O que é que ele tem de luta para ver o jogo? Eu por acaso não gosto muito daquilo, mas... Vai para a prisão. Para a mansão. Mansão. Olha, fui. Desde que ficaste com o Stutok. Yeah. O gajo está ativado. Estás a falar para dentro do jogo. Yeah, estás a falar para dentro do jogo. Às vezes acontece. Pé de chinelos do caralho. Sabem dizer que é a mesma merda. Mano. Olha, vou já aqui nestas aqui ao lado. Está a vir para aqui. Os poucos? Vais para essas aí do monte. Olha, está aqui um jeep. Venha. Na porta da mansão. Mete cá para dentro. Mete cá para dentro do. Do condomínio. Mete todo cá dentro. Eixe. Mano, que é isto? Olha, já não há seres lá na prisão. Então, mas não há na arma. Só munição. Tão bom. Quem precisa de munição de 7, está aqui uma capa. Gosta da capa?
parei de ouvir isto também. Foda-se, tá certo. Olha, vou deixar aqui. Sei. Ai, meu Deus. Dá-me forças, meu Deus. Eu já não aguento com este rapaz. Eu não aguento. Rapaz. Dá-me cabo. Filha de uma grande putice. Filha de uma putice. Prender o doutor Pinta Pimenta Machado um domingo de manhã. Filha de uma putice. Opa, foda-se, meu. Caralho, meu. Onde é que ficou o luto, meu? Mais à capa. Se alguém vir um quick draw, SMG. Yeah, mas eu quero um ampliado. Olha, é o seguinte: está aqui munição de 7 para caralho. E está aqui uma AK. 5 está fedido. Eu vou apanhar a capa agora depois. Este é um apartamento grande, não é? Ok, é super grande. Preciso lá com uma caçadeira e um mochila nível 1. Tá bom. Pode ser que agora já... Que armas é que tens, Vaz? Eu tenho uma AK... Eu. Uma Vector e uma M16. A capa não curtes, não é? Só queria um carregador ampliado, foda-se. SMG? Para SMG, já deixei um. Caralho. Olha, tenho aqui uns. Está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, aqui. Era o grande e rápido, isso, meu. Que eu apanhei. É, deixei para aqui, aí, meu. Tem aqui. Deixei aí, ó. Que isto assim é a espada, esta arma assim como está. Mas eu não. Eu não me. É para isto. Não me apreciei que tinhas dito SMG. Bora lá, então. Bora então. Jeep Dali. Não tenho scopes, só tenho laser, holográficas e assim. Eu só tenho um redor. Caralho! Bora! Querem ir aonde? Vamos já lá para. Olha para aqui. Para mim íamos para Jorge. Ou para. Yeah. Para ali, para aqueles nossos prédios. Ok. Marca-me uma ponte. O avião passou por onde? Foi por aqui, né? O avião passou por aqui. Por aqui. Por aqui, né? O avião fez o quê? Fez assim. E já não me lembro. Vou tomar conta disso. É o azul. Vai para o azul. O amarelo é a ponte. Ai, meu, eu não trouxe gordo. Vai ser em nitro. Tem ali um Dacia à esquerda. Até tem gota aí, não? Já.
Dá para lá chegar. Então, vais a conduzir com o carregador na mão, tá certo? Eu estava a olhar para o mapa, caralho. Foda-se. A gente pode fazer luta aqui e ver se há gota e arrancamos. Vai. O mais importante agora é gozo. Vou dar aqui o medikit. Tem aqui munição de 5 ali. Olha, aqui mais munição de 5 também. E há aqui mochila 2, se ninguém tiver. Supressor SMG. Eu quero. Silenciador? Já. Yeah. Eu quero. Já te levo. Colete nível 2 aqui. E gotas, não é? Pois é, isso quando dá para cura. Aí nada. Aí não há gota. Aqui não há gota? Não. A sério. Quando um gajo precisa de gota, é assim também na minha vida. Não havia aí um grip a mais? Está aqui, anda cá até comigo, anda cá. Toma. Ah, sei isso que quer. Olha aqui o chip! Já, estamos com a sorte grande. Agora não tinha gota. Bora, caralho, foda-se. Eles vão apanhar o outro, vão ficar à toa. Vocês têm scopes? Tenho. Só tenho a red dot. Tenho um bocado. Então tu matas e nós damos cover. Já. Eu fico só a ver. Vamos costinhas. Agora só vi tiro do lado esquerdo. Amortecedores Michelin. Uaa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 
Olha o meu SQS e uma Scarella aqui na minha posição. SQS, posso pegar? Bora. Diz aqui perto. Então sim, duas redotes juntas e uma duas vezes. Queres uma duas vezes tu? Passou agora mais não. Bem, até agora só apanhei duas vezes. Isto é que é ao pé de nós existir. Deve ser do outro lado da estrada. São vocês? Não. Cidade. Ai ai. Olha, vou entrar no outro prédio já sozinho. Sabe? Olha, K3. Ui, isto é mesmo aqui ao pé de mim, pá. Oh. Olha, e o supressor é aqui mesmo ao lado de mim, meu. É que é o meu lado, Zé. Oh, jogo do caralho, dá uma mira fast. Olha, está aqui por baixo de mim. Está aqui por baixo de mim. Toma. Acho que estão a acampar a ponte, os gajos. Não é por olha, nada. O supressor é mesmo aqui onde eu estou, meu. Ó. Oh. Ó. Oh. Neste prédio, é a minha frente. Foda-se, nem ninguém catou uma 4x para vazarmos? Não. Nada. Panela. Panela eu tenho. É que eu estou morto por dar o base daqui para fora, sou sincero. Olha, estamos bem aqui. Temos que ir um bocadinho mais para ali. Ou se não podemos basar lá para o meio já, como vocês quiserem. Mas já tens alguma mira, tu? Olá, gráfico. Eu tenho aqui uma... Tenho aqui uma duas vezes para ti. Olha, tiros a 120. Ah, caralho, meu. Ah, estou a vê-los, estou a vê-los. Tem gente a passar aqui à minha beira, pessoal. Pessoal, gente aqui à minha beira.
Olha, estão aqui neste prédio. Estão dentro desta casa. É, é. Vaza, vaza, vá. Vamos esperá-los aqui. Na abertura. Vou já nesta abertura. Fecha a porta. Chefe, chefe. 2x. 2x. 2x ou dou-te? É. Aí. Toma. Obrigado. Está aqui no muro? Foda-se. Eu agora queria sair. Está por baixo da minha casa. Está à frente, está de frente. Já ouvi, não. Está a 200. Está aqui atrás do muro. Atrás do muro? Sim. Manda uma granada. Mas mandou fumo. Olha onde os gajos a falar, é? Vou ver mais, vem mais aí desse lado, de frente do lado esquerdo. Do prédio. Do lado esquerdo desse prédio. Estão aqui no meio do fumo, mais um pelo menos. Já, já, já. Está knock. Cuidado dentro, desse, dentro. Desse calma, prédio, calma. Cuidado desse prédio. Tem que andar. No resto chão, no resto chão, no resto chão. Acertei-lhe 3 vezes. Entra, entra, entra. Vou fazer surpresa aqui. Manda a granada, cuidado com a granada. Já foi, já foi. Sai daí, sai daí. Quase me mato. Caralho. Ainda tentei avisar, desculpa. Toma, tens medikit? Ah, tá na boa, na boa, na boa. Apanhei... Vai dar cover, vai dar cover. Vai dar cover só. Deixa-te aí medikit. Sai medikits para... Eu deixei-lhe lá um aí, ó. Não, mas acho que eles morreram todos, eram 3, né? Calma cá, mais 3 gajos por momento, dá 150. Trulho todo. Eu estou fixe de... Olha, tem aqui bué de balas, se alguém quiser. Eu preciso de munição, de mira. Miras tem aqui. Consegues trazer? É, yeah, tenho uma... Godinho. Tem aqui bué de balas, se vocês quiserem, já sei. Obrigado, obrigado. Ui. Não tenho isto, eu tinha visto a SE 3 gajos, mano, encostados ao mundo. E esses gajos todos aí fora, não tem medo? Só tinham holográficas e o outro, por acaso não vi o outro. Anda aqui buscar uma mira. Já vou. Temos que ir, né? Vou só buscar a mira, não estou a foder. Esse. Toma aí 4x para ti. Eu fico com 8x, fácil. Boa. Pelas traseiras. Não, se tiver uma 4x, deixa para mim. Também se... tem, tem, já tem 4. Bora, vazar. Por mim, vazamos. Esquerda. Bora? Uma crate, um 120. Eu não preciso ir às crates agora, quero as chumbar os gajos que lá vão. Eu também estou bem, não.
aqui de trás está clear. Estou muito a mal, mano. Não sei porque estou muito a mal posicionado. A vir pior. Olha aqui gajo em cima no NE, em cima do monte. NE? NE lá em cima do monte. Descosto. Olha o gajo ali. Estou a ver um, estou a ver um. Eu estou a ver dois. Agora deixei de o ver. É melhor ir aqui por baixo. Acertei-lhe na cabeça duas vezes. Os gajos não me estão a ver. Os gajos não sabem onde é que eu estou. Está longe a safe? Ah, yeah, meu, a safe está longe. Temos que matar aqueles gajos, senão aqueles gajos vão nos matar nas costas. Cena é que tu disparaste e agora nós não os vemos. Então, meti um knockout, meti um knockout. Ah, estou a vê-los, estou a vê-los. O outro está atrás da árvore, já escapei duas vezes. Está knockout e ainda tem mais um amigo. Só está falta aqui na montanha, à minha frente. À minha frente, à minha frente. Bem. Consegue matar? Eu, aliás, morreu, aliás. Morreu tudo. Morreu. Okay. Yeah, bora. Tires? Isto? Temos que ir? Só que, yeah, temos que ir, só querer uma 8 vezes. Vou dar full boost. Tenho 8 vezes para ti. Então vou dar boost. Bota yeah. Boost e vamos embora. Olha, tenho aqui uma 8 já. Ok. Está aqui uma 4 também, se alguém quiser. Não. Bora, bazar. Eu quero é dar brita só, dá brita, arranquem já vocês, só vou dar. Vou embora. Outros gajos, caralho, eu meti-me nos cornos. Vais para cima, estás a ir para cima deles, não é, Guinho? Medo. Diz direção, Bolo, que é para eles, não? Estão ali a passar. É, estou a ver. Vem, ele não ocorre. Dei não. Avança. Sai um M24, pá. Olha para isto, olha estes tiros. Isto é um M24. E quem é que achas que tem M24? Eu não sou. Ai, gajo, esquerda, deitem-se. Saiam do gajo. Já. Ai, eu não perdi. Não, foi para a playzone, Sai. Vá, estou atrás de ti, vás. Morreram todos. Yeah, só falta o gajo da árvore. Não, morreram todos. Morreram todos. Quem? Vou levantar. Calma. Consegues depois... Eles caíram todos ali na árvore. Estou a ver um gajo lá em cima a 105. Faltam dois gajos. Já vamos. Granadas de fumo, tem? Não, só tenho. Calma. Vamos pela esquerda aqui, É. Espera aí, deixa eu ver se. Eu vejo. Olha, o gajo está lá ali, ó. Caralho! Está onde? Número? 105. Na montanhinha. Mas ele escondeu-se que eu dei-lhe. Bora aproveitar. Vá, avança que eu estou a ferir. Venham agora, vocês. Olha, está lá um gajo lá em cima. Não estou a ver, não tenho visão. Estou farto de acertar, caralho. Foda-se. Caralho, mas isto é merda, meu. Está lá um gajo no 120 em cima da montanha. Caralho, meu. Quatro tiros de M16. Opa. Foda-se. Oh, caralho. Uou! Eu não consegui me acertar, meu! O gajo está aí em cima, meu! Calma, deixa eu ver. Está no 120. Deixa eu ouvir.
Vai por aí, Godinho. O gajo provavelmente. Ui, mandou uma granada para cima de mim, caralho. Foi de frente, 165. Boa! Boa. Já ia flanquear, cara, já ia pela esquerda. Foda-se, não, caralho. Foda-se. Tantos tiros que dei nesse filho da puta. Foda-se, não. Tinhas duas armas a full, já com silenciadores. Quantos mataste, Clinho? Vem aí 4 comigo. 4, tu? Faz. 5. 4, 9, mais 3. Ah, isto era SA ainda por cima. Vamos, 12. Chega, foda-se, matámos uma squad cada um. 4, 4, 8, 4, 12, tá bom. Arranquem vossa chamada. Paragem, peraí. Então, para aí um bocadinho. Bueno. 5 minutos. Até já. Se aproveito, faço aqui mesmo. Olha, se aproveito, também adiciono. Qual é que é o teu nome aí no. Como é que é isto? É os amigos do Godinho. Ai, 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 mais fácil. Pai, que eu não tenho PC há muito tempo. Fui um homem de PC há muito tempo. Na altura do Mirko. Os primeiros do Mirko. E depois. Só console, só console. Agora, amigos. O teu nome é o mesmo daqui do Discord? Yeah. É este. Chega, 418 horas. Caraca. Mas eu trabalho. É o trabalho de Deus? Eu também, não, um gajo também tem console. Agora vai ser o FIFA. Já te mandei o
lua? Alô, alô?